inovações. Como sempre, a Luna North Press não para de ir atrás dos pequenos e grandes talentos. Como vem, hoje estamos cá na centralidade, no bar, onde vamos ter com um grupo super talentoso. Estou a falar da TRV Music. Hoje teremos um momento de entrevista com a Maria Mina, certo? Comigo, Amélio Ribeiro. Mas para saber mais, vamos lá ter com eles que para a gente poder aperfeiçoar ainda mais. Bora lá! Hoje eu quero esquecer meus problemas. Beber e beber muitos choques até não poder mais. Hoje vou assumir, manda vir mais bebidas. Tô com a minha tropa e a minha dama com as suas amigas. Ei, yeah, só vi uma só shot porque o party tá trancado. Tua dama preferiu o cara educado. Boa tarde, melhores. Estou propriamente com a TRV Music aqui. Vou deixar que ele está presente para casa. Olá, boa tarde. Boa tarde, eu sou o Mendes Bilado. Boa tarde, eu sou a Deus Fernando. Boa tarde, eu sou o Caio TRV. Então, como é que vocês estão? Olha, nós estamos bem, graças a Deus. No céu, ao vosso lado. Olha, nós estamos bem, graças a Deus. Como é que foi a vossa passagem do ano? Nossa passagem do ano foi fixe. Yeah. Uma parte foi com a família e outra foi com os amigos. Ah, não foi com a namorada? Não. Esse tempo foi com a namorada, mas em Covid já não. Não pode. Não pode. Nunca se sabe. Então, por que TRV Music? Olha, TRV Music porque quando nós começamos, né, nós queremos uma forma assim de entrar no game, de uma forma tipo imperativa, de uma forma tipo com muita potência, com muita rapidez. Então queríamos fazer tudo com que desse certo e como deu mesmo. Por isso que surgiu esse nome TRV, não é? Yeah. E qual o significado certo da palavra TRV? Temos Pepe Velozes. São mesmo velozes? São. Eles brincam, eles não carregam. Nada. Somos terrível. Oh, muito bom, eu gosto de presenciar. Somos terrível. Tá bom, então. Sendo rappers e realizadores de evento, quais foram as dificuldades que ultrapassaram durante o aparecimento da pandemia da Covid-19? Olha, qualquer organizador, não é? De evento, de a mesma música que está a falar agora. Pois a pandemia, que está assolando o mundo inteiro, não está se permitindo, ou seja, depois das medidas que os estados tomaram, não é? Na sociedade, não está se permitindo porque todos os salões estão fechados, então não tem como realizar um evento. Por isso é que está sendo um pouco difícil. Também foi muito difícil. Nós programamos uma tarde para novembro e essa, nós pagamos o local e essa tarde não saiu porque a polícia nos impediu. Foi muito difícil 2020 e espero que 2021 seja um ano melhor. E 2021 vai ser um ano de muita coisa boa. Eu já estou assim. Yeah. Ah, certo, Caio. Sendo que o ano 2020 foi um ano de muita superação e pandêmico, quais são as perspectivas para 2021? As perspectivas são muitas. São muitas. Não é? A gente está aqui a planejar muita coisa para o povo Luna. Temos várias atividades para realizar. No mês de outubro, não é que vai ser em fevereiro, praticamente a gente vai começar a massagem em fevereiro. E vamos dar o aniversário do grupo e algumas ideias básicas na casa protocolar, não é? Que é a nossa casa. Casa-mãe. A casa-mãe que nos recebe sempre. Yeah. Então podemos esperar muita coisa boa. Pode esperar. A Luna North Press está convidada para fazer cobertura de evento. Eu quero ouvir já aqui. Está convidada. Principalmente na tarde da Cidade 4 edição. Esse ano. E vai ser onde? Olha, nós estamos aqui a prever que a tarde será tipo no Resort Cacanda. Yeah. Em fevereiro é na mesma casa. Não. Em fevereiro é o aniversário do grupo. Ah. Vai ter uma festa assim normal. Agora à tarde. Estás convidada agora para me façam já um convite diretamente. Sim. Nesse momento vocês já estão convidados. Obrigada. Vamos lá. E à tarde provavelmente será
em agosto. Se Deus quiser, e esse vírus desaparecer. Já tem a vacina? Será que até a RB se limita só no estilo que fazem, que é o rapper, ou também fazem outros estilos? Não. Até a RB não se limita só em rapper. Até porque nós temos alguns membros que preferem não cantar rapper, mas sim zouk. Yeah. Então, posso dizer, posso ter essa autonomia ou essa... Mas eu já dizer que nós só, não fizemos só rap, zouk também. No meu caso, eu faço zouk. Iron B, zouk é uma coisa, não? Yeah, faço zouk, faço rap. Yeah. É tipo aquela cena de você mudar de flow, cada vez. É um grupo. Sim, mas é um grupo. Mas cada um faz sua carreira solo. Não. Nesse momento tem membros a fazer carreira solo. O Drazy está a fazer a carreira dele solo, está em Luanda, mas tá a promover o nome do grupo, que é TRV. E a TRV que também está ali promover. Ah, não, veja um cu duro aí. Yeah. É base. Até que nós temos que ter homens que fazem isso. Fazem isso. Você está aí, o Márcio. O Márcio conhece também? Faz cu duro. É. Isso é verdade. Será que a TRV tem uma mixtape ou uma EP? A TRV lançou uma mixtape já no mês passado, não? Não, em dezembro. Em dezembro. Mas não deu. Uma mixtape em dezembro, não deu, porque apareceram alguns imprevistos. Yeah. Mas prometemos lançar esse EP em fevereiro já. No aniversário do grupo. Então vai sair coisas boas, né? Dia 26 de fevereiro. Vamos esperar coisas grandes, coisas boas. Vamos esperar muitas coisas boas. Olha, só para dizer mesmo, como G de hábito, vamos esperar muita coisa boa. Muita coisa boa, porque dia 21 vai ser um ano em que vocês vão sofrer. Não digo que tipo em sofrer. Ouviram, bem disso, vai ser um ano que vão sofrer. Não, isso é uma garantia. Não é sofrer porque falta de alimento. Não. É sofrer. Eles já entenderam. Será que a TRV tem rivalidade com os outros grupos, sim ou não? Até que não tem rivalidade com ninguém. É os grupos onde é que tem rivalidade com o TFB. Neste caso é todos homens por isso. É pá, praticamente eu digo isso, eu já falo isso em geral. Então se tem três grupos que são rojas que não podem convosco. Três. É pá. É contigo aí, irmão. Os três grupos são. Olha mesmo já pra cá. Pra cá, pra sentir. Califórnia, Zona UP e Neste Zero. Esses grupos não são rojas. Isso já é nada. Pai, eu lhes aconselho a deixar o ver, virem ser. Que vador. São muito rocha, né? São tudo rocha. Não podem convosco, nem um pouco. Até que a Califórnia Zona UP, eles gostam muito de se comparar conosco, mas eles não estão nem. Mas eu não sei, né? Acho que já ouvi falar muito desse grupo, Zona UP. Me parece que também já. Praticamente, eu digo que Zona UP. Sim, calma-se. Zona UP é um grupo que vai ouvir sempre a falar. Porque eles saem do Samancaca na central da PEI. Vai lhe ver sempre. Calma, este grupo. Zona UP, um deles, dos integrantes, é o Délio, não? É, Zona UP é Délio, do Drogo. Olha, eu tava assistindo. Kelson, Luiz. Kelson Rodrigues. Vamos soltar bastante essa conversa. Eu ouço o grupo, as mais puras, comer bifes, mandar um bife. Não. Olha, nós nem focalizamos mais em gastos. Em gastos, estava tá? Porque nós queremos. Só dentro do nosso grupo. Nós fizemos um desafio de gasto, tá vendo? Por isso é que vocês estão a ver esse nome aí, TRV. Que é mesmo só o desafio de gasto, tipo, de trazer mochila com dinheiro e tudo nosso, mais. Nosso tá grupo. Olha, do tipo. Deixa eu dizer que eu vou pôr 50 mil. Ou menos põe 100. Nosso grupo é assim. Epa, por exemplo, eu acordei, eu envio uma mensagem, epa, vou pôr 10 mil.
Esse vem, vou por 20. Esse vem, vou por 30. É feito de um leilão. É um leilão. Vai ter 500 mil. É um leilão, bro. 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 É um leilão, Não. Bifes, é, apesar que tem uns grupos que sempre nos bifam, mas pá, ficam ali. Como é que conseguem gerir a vida profissional e a vida pessoal? Será que é um corre-corre ou não? Não, para mim, por mim, né? Do meu lado, eu digo que é tudo da mesma forma. Yeah, tipo, a minha vida profissional. Quer dizer, no início foi muito complicado, mas depois fui me dando com isso, me habituei, e aí eu vejo isso tudo na normalidade. E olha, eu vejo isso aqui como se fosse algo normal, como já o Kaiser já disse, que no início sempre vai ter uma dificuldade, mas com o tempo vai se habituar. Por exemplo, eu já consigo fazer uma balança nesse mundo da música e me focalizar nos estudos. Então já está sendo normal, já está sendo de hábito. Eu até digo em coletivo, conseguimos gerir bem o mundo da mundo profissional e o mundo pessoal. Sabemos dividir as coisas. Quando é mundo profissional, é mundo profissional. Quando é mundo pessoal, é mundo pessoal. Olha, eu sempre fiz aquela dúvida. Será que vocês comunicam nas músicas pessoalmente, são amigos ou só são inimigos na música? Olha, nós não temos inimigos, não temos inimigos, não temos. Também não temos por que bifar. Epa, tudo bem, né, que aquela é o mundo do rapper. Mas isso aqui, tipo, de falar, tipo, ser pessoalmente. Porque nós, só vê, como já se diz o ditado, quem tem muitos amigos, pouco consegue ver quais são os falsos. Tá vendo? Pois então, é. Não tem como. Porque é bom sempre dizer, né? Então, aproveita e deixar a vossa agenda, contatos, beijos, para cá. Antes de tudo, antes de nós deixar a agenda, devemos agradecer a Zona Bar, que nos disponibilizou já o local da entrevista. Não é? Ao nosso chefe Tiago, já disponibilizou isso. Manda beijo. Manda beijo. Mando os beijinhos, não é? Primeiramente a Deus, depois para os meus pais, não é? E para a minha filha. E aí para todo mundo que me conhece. Eu namorada não. Para ti também. Até se for possível. Olha, eu mando beijo. Ou seja, eu primeiramente agradeço a Deus Todo-Poderoso por ter nos dado essa força, não é? Por isso que nós estamos aqui. E aí, ao nosso pai. E por nos dar, por sempre nos dar assistência. E aquela base. É o meu filho, é o meu pai, é a minha mãe. Olha, nós temos um contato importante. E as agendas. Né? Porque vocês têm filho, tem que falar tudo aqui. Fala na casa do meu filho. agradecemos a Zona Bar, ao contato já deu. Muito obrigado mesmo pelo espaço. E agradeço a minha namorada, pela presença, que amo muito. A minha família. E alguns brother também. A única pessoa que disse de namorada. Cunhada, beijão. Mas eu posso. Eu também tenho namorada, só não falei. Mas olha, normalmente eu digo que já não namoro há 3 anos. Não, que né? Dia eu tô assim, não falo, porque são mulheres. A vida pessoal, né? Não, só que não é esse namoro aqui que eu tô aqui a dizer, tipo, nós os dois, já tô falando namoro gente. Porque se fosse namoro gente. A vida pessoal é contigo. Deixa então os contatos. Aproveita um contato. E olha, o contato é 930. 978229. É a página, se querem me seguir no Instagram, como Facebook, é TRV Oficial. Tudo. Obrigada, gente. Foi bom estar convosco aqui. Obrigada, nós agradecemos. Esperamos vocês qualquer trabalho. Estamos aqui para. E não se esquece, no aniversário do grupo, ainda não se esquece, está um convidado. Olha, especialmente qualquer trabalho podem disponibilizar no momento. Olha, queremos viver nosso programa, Momentos de Fama. Ok. Vamos. Tá. Nós somos tipo praia, temos lugar para todos. Eu sugiro que convide já a Zona U e o grupo deles. O que achas? Olha, mas é verdade, Zona U, eu quero vocês lá no meu programa para responderem.
Não, só que vai ter categoria. Vai ter categoria para os que tem veículos. Não tem a ver. Não, não é só isso. Você tem que lhe mandar comprar creme, porque eles vão sair do sabão com a tela feita. Não, chega, tá, chega. Olha, foi muito bom estar convosco. A emoção foi boa. Não esqueça, não deixe de fazer amanhã o que podes fazer hoje. Não deixe que ninguém pise no teu sonho. Seja feliz e faça alguém feliz. Tu guarda a mamãe no que te vem, né? Tô como time e eu tô cadeve. Queres bater mais ninguém que te vem, né? Xê. Agora, mano, é nossa vez, ei. Muitas sulas na minha cola. E cala a boca só que nos toca, xê. Vacabana só tá uma vista, xê.